aqui é o professor Oliveira, comunidade Aldeia Hip, uma comunidade alternativa. Estou fazendo um trabalho junto com a escola Centro Cultural Menino Luz e a Casa de Capoeira Mutações. Dou aula de capoeira para o pessoal da comunidade. E essa casinha aqui é a casa de Bartô, o rapaz que pega o pessoal na carroça para trazer para a aldeia, as crianças da comunidade para vir tomar aula na escola. Eu vou entrevistá-la. Gritando, Brasil! Esse aqui, estamos na casa de Josias, né? Artista, artesão, músico, poeta, capoeirista, multimídia, como diz hoje. Multiuso. Então, é que dá um acessório também à escola, ao Menino Centro Cultural Luz. Hoje, né, Menino Luz. E conhece um pouco, né, da nossa trajetória desse começo do trabalho aqui na aldeia com a comunidade. Então, pedi para ele falar, né, do ponto de vista dele, como está sendo esse intercâmbio. Demorou para acontecer. Estava esperando a hora de chegar, que aí veio em paz, né, a capoeira mutação, que da onde veio, veio trazendo a palavra da paz. E tá passando o fundamento da capoeira, o que eu vi, passando mesmo a raiz, a célula, a capoeira viva, através do professor Tico, né? Tico tá dando a informação para as crianças daqui da aldeia e da região adjacente, que a capoeira é nossa, nasceu aqui. Os escravos trouxeram para gerar aqui. Meus antepassados, eles usavam isso como dança e como forma de defesa, a capoeira. E hoje em dia não, hoje em dia já é mais uma coisa assim cultural. Já é a arte da capoeira, né? É o que eu tenho a dizer. A capoeira é uma arte. Valeu, José. Chegando na escola Menino Luz, aqui encontra-se Desirê. É uma das colaboradoras desse projeto. E vou pedir para ela também falar um pouco de como está sendo a experiência da Casa de Capoeira Mutações junto com a Centro Cultural Menino Luz. Aqui está Desirê. Vou pedir para ela falar um pouco sobre o ponto de vista dela, como está sendo essa experiência. Tranquilo. Sou Desirê, né? Trabalho aqui na escolinha, né? Eu e o Tico somos amigos de trabalho. Trabalho como zeladora da escola e... Na verdade, eu não tenho nem muita coisa para falar. O pouco que eu disser sobre o trabalho de Tico é o objetivo e é o que é certo, né? E vejo que ele tem, assim, uma disponibilidade incrível, né? Até mesmo por estar fazendo esse trabalho, assim, de coração mesmo, né? Voluntariamente. E dando também às crianças a parte física, né? Que é uma falta muito grande que a gente tinha aqui na escolinha, né? Que, na verdade, eles tinham um todo, né? O material didático, o material manual, mas o físico, o esporte lá fora, eles não tinham, né, esse tipo de trabalho. É uma coisa diferente, tá ajudando eles a não precisarem de ir para Arembepe essa atividade, porque na verdade estava muito, muito complicado essa história deles terem que ir para Arembepe, fazerem capoeira, porque gostam, né? Então, a Beatriz tentou ver uma forma, né, de vir esse trabalho aqui para a aldeia. E Tico se disponibilizou mesmo, assim, com muito carinho, a fazer esse trabalho aqui. As crianças estão gostando, né, muito. E eu só tenho a agradecer, né, porque assim, pelo meu ponto de vista, não conheço muito de capoeira, mas só dele estar vindo com essa prontidão, com essa disposição, sabe? Com essa alegria de fazer bem feito o que faz, isso já é tudo, né? Então, muito obrigada. Olá, Júlia. E aí? Essa Júlia também faz parte do projeto. E falar para ela como está sendo essa experiência, perguntar para ela, né? Essa experiência com a Capoeira Mutações aqui na escola e aqui na comunidade. E ver como é que está sendo para ela essa experiência. Para mim está sendo legal. Está ajudando bastante. Assim. Tá bom. Tá muito bom. Pode falar? Sou Joana Flor, moro aqui na aldeia e estou gostando da capoeira, que está sendo uma experiência nova, muito legal. Tá bom? Mutações, vem paz. Vem de onde vier que vem paz. Você gosta da capoeira Mutações? Você sabe alguma música de capoeira? Cante aí para eu ver. Pumba voou, pumba voou, pumba voou.
boca, ela devia um peito. Legal, bom. Como é seu nome? Salomão. Salomão, beleza, Salomão. Muito bonito. Tá? Abraão também vai cantar uma música. Pode, Abraão, vá. Outro dia numa festa, um malandro me chamou pra jogar. Eu que sou desconfiado, eu fiquei de lado arreparado. O que tava escrito na camisa é o tal do Besouro Manganga. Era o tal do Besouro Manganga. Outro dia numa festa, uma... Eu não deixo, porque se pode em manifestação, eu procuro esse festa. Aqui, ó, aqui, você não bota aqui. Vamos sentar aqui? Amós, capoeira, região. Então, Amós, eu queria saber de você como é que está sendo a experiência dentro da Capoeira Mutações. Você está gostando? O que você está gostando? E... Eu estou gostando muito das aulas, dos movimentos, estou aprendendo mais a tocar os instrumentos, estou cantando, estou aprendendo as músicas também. Aí está sendo ótimo. E então, você lembra de alguma música agora? É isso também. Você pode cantar pra gente? Claro. Outro dia, numa festa, um malandro me chamou pra jogar. E eu que sou desconfiado, eu fiquei de lado arreparado. O que tava escrito na camisa dele era o tal do Besouro Manganga. Era o tal do Besouro Manganga. Joga as pernas para cima e deixa o corpo balançar. Eu vou fazer chover. Uma poesia. Poesia? Estava no jardim, o jardim escureceu. No banho de uma linda rosa, a capoeira apareceu. Você escreve um tema. Nunca cruze os braços para o mundo, porque o maior homem do mundo nasceu de braços abertos. Morreu, morreu, foi tudo a mesma coisa. Enquanto a cor da pele for mais importante que o brilho dos olhos, sempre haverá guerra, Bob Marley. Fala aí. Não faça tudo por dinheiro, porque nem tudo dinheiro faz por você. Tem um bocado, João. Queria ser nada. Queria ser um peixe. Queria ser o peixe do seu aquário. Fazer o peixinho que gosta da capoeira, seu otário. Olha. Ó, pegou o primeiro. Sabe como é? Meu nome é Sucena. Meu nome é Sucena, tenho 13 anos, moro na aldeia Hippie. E a Casa de Capoeira Mutações é muito importante para mim, pois aprendi como jogar capoeira mais. Aprendi a se cair, levantar a cabeça e seguir em frente. Então foi muito importante para mim. Né? O mestre Tico ensina muito bem, dá para explicar. Aqui é grande. É isso. Vieta vai em casa, olha, sem pensar, sem imaginar. Delegado de polícia já mandou, foi me chamar para dar depoimento daquilo que eu não sabia. Prender o camaleão dentro da delegacia. Camaradinha, viva meu Deus, viva meu Deus, camaradinha. E viva meu mestre, viva meu mestre, camaradinha. De volta do mundo, de volta do mundo, camarada. Ai, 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 dê. Joga bonito que eu quero aprender. Ai, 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 dê. Joga aí que eu quero ver. Ai, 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 dê. Joga bonito que o povo quer ver. Ei, ei.
aqui, ó. Olha o meu carro aqui. Rafa, o que você acha do trabalho que o Mestre Tico tá fazendo em trazer a capoeira pra Brasil? Olha! Eu acho interessante pelo aspecto folclórico. Eu sabia que... Pelo lado da atividade cultural mesmo, da aldeia ali, preenche mais uma lacuna, né? O que é que você acha? Você vai dar um pedaço de mão? O que você acha do trabalho que o Mestre Tico tá fazendo, trazer a capoeira pra aldeia ali? Eu acho que... Rapaz! Pelo aspecto folclórico. É interessante que ela esteja presente aqui dentro. E por outro lado, é um lado cultural muito forte. Eu não? Ele vai pegar. Não poderíamos ficar alheio a ela. Obrigada. Jairo, também queria saber de você. Qual é a sua opinião? Olha pra mim. A minha opinião é legal. A coisa é legal. Sim. Na cama nasceu, não foi só o Abraão. Boa tarde, Zequinha. Eu queria saber qual é a sua opinião a respeito do trabalho que o Mestre Tico está trazendo para o DR, que é a capoeira. Acho que esse trabalho tem que continuar, não pode parar, né? Tem que buscar mais e mais informações sobre essa força, cultura, essa coisa boa. Que vocês têm que buscar mais. Trazer para as pessoas, para juntar um grupo mais maior, né? Cada um com a sua parte. Essa força cultural do coração dele.